E aí, meus queridos, tudo bom? Mais uma vez com vocês aqui no segundo ano da NBAZ. Isso, estaremos juntos nessa unidade, pessoal, ó, por um tempão. E venho convidar vocês a conhecer agora os assuntos, os temas, né, os objetivos do ensino da NBAZ para vocês no segundo ano. Dá uma olhada no vídeo que preparamos para vocês aí, queridos. Comunidade de Rondônia, eu sou a professora Dani Brasil. Professor Jefferson Castro. Viemos aqui hoje para conversar contigo sobre a NBAZ, que é uma disciplina, um componente curricular da Mediação Tecnológica Rondônia. Você sabe o que significa NBAZ? Você sabe, Jefferson? Noções básicas de agroecologia e zootecnia. É isso aí, pessoal. No ensino médio da Mediação Tecnológica, nós contextualizamos as práticas do homem do campo, do povo da floresta, dos indígenas, dos quilombolas, dos ribeirinhos, dos sitiantes produtores rurais, pecuaristas da agricultura e da pecuária familiar. Mas me conta aí, Jefferson, por que que é tão importante da NBAZ na Mediação Tecnológica Rondônia? Isso mesmo. NBAZ como componente principal aqui da nossa região, pessoal, aonde é uma região produtiva do agronegócio. Baseada em que premissas, professor? Aqui na NBAZ, no canal da Mediação Tecnológica, você, produtor rural e todos os empreendedores do nosso estado, tem informações que vêm de encontro com as necessidades do agronegócio. Primeiro ano visa o processo de criação, a pecuária. No segundo ano, nós sempre envolvemos todas as questões agrícolas. E no terceiro ano, Dani? Nós estudamos os sistemas agroflorestais. É importante dizer para ti que nós construímos a NBAZ de forma colaborativa, respeitando sempre os anseios dos povos da floresta, nossos anseios regionais, os anseios do estado de Rondônia, o que precisamos saber para produzir mais, melhor e sempre respeitando os princípios do meio ambiente, os princípios da agroecologia, não é isso, Jefferson? Isso mesmo, meus queridos. E ó, somente aqui no canal da Mediação Tecnológica, todas as aulas e todas as informações estão diretamente ligadas com a necessidade da produção local, da produção da nossa população ribeirinha, indígena, quilombola e ó, sempre com inovações tecnológicas, Dani. E por que não, não é? Com certeza! Aqui no canal da Mediação Tecnológica, no componente curricular da NBAZ, todos os estudantes, os filhos dos nossos agricultores da agricultura familiar, têm as informações precisas, têm as informações que acabaram de sair do forninho da informação. Forninho da informação? Aqui na NBAZ são atualizadas todas as criações, os manejos, processos fitossanitários de interesse para o agronegócio, Dani. É isso mesmo, gente. Nós somos agro, mas nós somos respeitadores do meio ambiente. Essas são as premissas da NBAZ. Gostou? Vai lá no canal da Mediação Tecnológica, tem muitas aulas para ti. Nós esperamos você lá. Estamos aguardando a sua visita. Galera, até a próxima. NBAZ. Noções básicas de agroecologia e zootecnia. Mediação Tecnológica Rondônia. Pois bem, meus queridos, agora, após essa introdução, eu quero deixar claro que aqui,
no segundo ano, nós vamos caminhar juntos sobre os objetos de conhecimento dentro da agricultura. Tudo que envolve plantações, cultivos e também todo o seu beneficiamento. Então, primeiramente, né, vamos iniciar o nosso conteúdo da aula 1.1 falando sobre os princípios agroecológicos. Esses princípios agroecológicos que nós vamos utilizar, primeiro, galera, é para obtermos, né, a noção de todas as práticas agrícolas que vocês, estudantes aí do campo, já realizam, né, diariamente. E também alinhar esse conhecimento diário da elaboração das práticas e vivências de vocês com os conhecimentos científicos. Então é muito importante agora, aqui no segundo ano, nós termos essa percepção. Qual percepção, professor? Essa percepção de alinharmos o ambiente com manejos agrícolas de forma a sustentabilidade sempre prevalecer nas práticas agrícolas. Então, hoje nós vamos iniciar os nossos estudos dos princípios da agroecologia para que possamos dar início à nossa aula aqui no segundo ano. Como vocês viram, lá no primeiro ano, nós falamos sobre pecuária, criações. Aqui, vamos verificar, agora a aula de hoje é aquela aula introdutória de como, quais são os assuntos que nós vamos caminhar dentro da nossa segunda aula. Dá uma olhadinha lá no quadro, queridos. Princípios da agroecologia. Dentro do princípio da agroecologia, meus queridos, vamos estudar o que é agroecologia, o que são os agrossistemas, economia solidária e a importância dos saberes populares. Look at me, olha aqui pro tio. Pessoal, como nós frisamos no início, segundo ano, ele é importantíssimo para as práticas de subsistência dentro de uma propriedade. Então, o tema da aula de hoje, que envolve praticamente, né, todos os processos de agroecológicos, para que as práticas desenvolvidas sejam de forma sustentável, desde o manejo, o que nós chamamos, conceituamos como manejo da saúde do solo. Como nós podemos desenvolver as práticas do nosso dia a dia dentro da agricultura que envolvam um manejo do solo e manter, né, não só os micronutrientes disponíveis para as plantações, mas também o equilíbrio entre necessidade de uma determinada variável, né, ou como disponibilizar esses nutrientes para essas variáveis? Como o senhor está falando? O que o senhor está querendo dizer? Disponibilizar, professor, esses nutrientes. É preciso conhecermos o sistema da estrutura do solo, o que é um solo arenoso, argiloso, areno-arenoso. Por quê? Quais são essas características e qual a importância de sabermos a característica para o solo para uma determinada produção? Exemplo. Soja, milho, trigo, feijão, arroz, isso dentro da agricultura, né, de grãos, produções destinadas a uma determinada, a um determinado mercado. Ou então, professor, dentro da fruticultura, uma coisa é a produção agrícola em larga escala. Outra é a fruticultura. Qual é a característica do solo? Quais são as propriedades físico-químicas do solo? Como manter esse solo vivo? De novo, professor, o que significa manter um solo vivo? Significa ele, os nutrientes que ele tem que estar disponível para aquela determinada cultura. Qual cultura, quando a gente fala de fruticultura, professor? Fruticultura. Laranja, maçã, cacau, cupuaçu, banana, vamos lá, pitaia, mandioca, a mandioca já não entra dentro da fruticultura, tá? Aí dentro ainda das grandes produções, nós temos lá, professor, o pessoal só sabe falar, né,
grãos, produção de grãos, produção de frutas, mas também como realizar os manejos para a produção de pasto. Tem gente que fala produção, tem outros que falam preparo do pasto. Perfeito? Não só pasto para fornecer alimento para o gado, ou para, não só para o gado, mas para as criações. Quando eu falo isso, eu não estou falando de pasto, produção de forrageiras, tá? Não para um pasto para o gado ou o animal ir dentro de um piquete, fazer a pastagem dele. Produção de forrageiras para processar a silagem, produção de silagem, produção de volumosos para nós realizarmos o preparo de um alimento específico para uma determinada criação. Então, hoje a aula é introdutória, para que possamos entender, professor, se eu for produzir cacau, eu tenho que saber as propriedades físico-químicas de um solo? Se ele, a quantidade de minerais que aquele solo tem, se ele é mais argiloso, arenoso, por que isso, professor? Para saber o que, que tem isso a ver com o sistema de irrigação. O que, que isso tem está ligado com os processos fitossanitários do solo? Porque no primeiro ano, retomando, nós vimos os processos fitossanitários, os processos de higiene nas criações, não é? Para que possamos evitar uma prática preventiva de evitar doenças na granja, né? Suíno, avicultura de corte e postura, gado com sistema intensivo, semi-extensivo, piscicultura. E agora no solo também tem esses problemas de doenças de solo, professor? Prevenção, sim, muito dos que ocorrem dentro, o que ocorre no sistema radicular. Então, a aula de hoje é uma aula introdutória para que, quando entrarmos especificamente em uma determinada cultura, ou seja, de produção de pastos, forrageiras, ou dentro da fruticultura, produção de frutas, como você consegue cultivar, plantar, fazer a implantação de um determinado pomar, primeiramente, a estrutura das características da propriedade, o que, que você tem na sua propriedade que você pode utilizar, que venha de encontro com as necessidades. Primeiro, né? Como a gente fala na agricultura familiar, primeiro, subsistência. O produtor, ele produz para suprir uma necessidade da família e também tem que vir de encontro com as necessidades da cidade, do mercado. O que o mercado está precisando? Dentro da horticultura, a agricultura, ela abrange a horticultura. São todos aqueles os legumes, né, os vegetais folhosos e tuberosos. Então, dentro da horticultura, que é tudo aquilo que a gente cultiva na horta, também tem uma propriedade. Como a gente realiza essa produção, seja ela em uma determinada área aberta ou uma área coberta, quando a gente se utiliza de estufas que favoreçam o desenvolvimento, pelo menos para conseguir obter as mudas, não é isso? Então, aí, professor, vamos lá, já entendemos que a aula é introdutória de todo o assunto que nós vamos desenvolver durante a nossa etapa do segundo ano. Então, vamos lá, olha lá na tela, queridos. Então, ó, passando aqui, nós estamos vendo, vamos lá, vamos começar, né, a aula. Então aqui, ó, agroecologia. Dentro desse processo, né, da agroecologia, são todas as práticas. Look at me, aqui pro tio. São todas aquelas práticas que nós vamos desenvolvendo de forma consciente. Primeiro, né, até o manejo do sistema de irrigação, até o manejo de preparar o solo. Aí naquele preparo do solo, como eu posso fazer para evitar determinadas situações? Exemplo, lixiviação. Exemplo, a desmineralização dos processos químicos, tanto do adubo como das propriedades físico-químicas de um solo, para manter vivo
os micro-organismos. Ei, professor, tô lembrando aí que sempre falava lá, né? Solo vivo. O que que significa isso, solo vivo? Pessoal, lembra? Isso, que nós, lá, quando eu falo lembra, é que lá no primeiro ano, nós falávamos muito de criação de animais, né? Mas sempre a gente perpassava para quando você ia produzir a sua ração, você retirava da sua subsistência dentro da sua propriedade alguns produtos para o mercado de grãos ou forrageiras que você utilizava para fazer a sua ração. Então, sempre lembrando que naquele processo que a gente conversava lá no primeiro ano sobre queimada, desmatamento, o problema de a gente ter que manter o solo vivo são os micro-organismos. Lembra? Tem aquele que a gente falava daqueles tatuzinhos, aqueles artrópodes pequenininhos que ficam no solo quando a gente pega o solo e tá cheio daqueles, parece vermes ou formiguinhas, são artrópodes. Lembra lá da biologia? E também bactérias e fungos que a gente não consegue visualizar, mas sim, eles estão naquele solo e eles favorecem que ocorra, então, um processo de oxigenação, decomposição e disponibilidade de toda a matéria orgânica que é transformada em minerais, são disponibilizados para o sistema radicular do vegetal, seja na horta, seja na horticultura, fruticultura, silvicultura, produção de madeira, plantações. Exemplo, pessoal, esse solo vivo, quando nós vamos fazer o adubo, adubo orgânico, não é só jogar o adubo ali, mas tem todo um processo, restos de folha também, tem todo um processo de decomposição. Decompor não é apodrecimento, isso é diferente. Quando não se tem o manejo correto do solo, aí sim, essa matéria orgânica, ela apodrece. A palavra apodrecer tem aquela conotação, não disponibiliza. O quê, professor? Todos os nutrientes necessários que tem ali, manganês, cálcio, nitrogênio, potássio, fósforo, NPK, isso pode ser retirado, sim, restos de folhas, restos de materiais orgânicos que tem ali, que as bactérias, fungos, realizam a decomposição do nitrogênio, do potássio, do cálcio, e fica disponível. Isso significa ter o processo de decomposição. E só quem consegue auxiliar esse processo são os micro-organismos, que a gente chama de solo vivo. Então a gente vai ver todo esse passo. Como manter esses micro-organismos vivos? Quais são as condições? Como eu devo fazer o processo de gradagem, aragem, destorramento? Lembra? Colocar os torrões uniformes, mesmo para que nós possamos fazer os mondrongos, como dizem, para fazer a nossa horta. E aí, prof, tanto em horta suspensa como em horta nivelada, tem esse processo de favorecimento de trocas gasosas e manter os micro-organismos vivos para que eles façam o processo de decomposição? Perfeito, galerinha. Mas vamos lá. Olha lá na tela. Meu Deus, estou falando muito. Acho que é a emoção da primeira aula. Olha aí, ó. Então, conceito, agroecologia. É a parte da ecologia que estuda o ecossistema artificiais que se estabelece em determinadas áreas agrícolas. É denominado ecossistema um conjunto de comunidades que convivem em determinadas regiões, sendo afetadas por fatores abióticos. Essa relação pode ocorrer de maneira natural ou natural e artificial. Ou artificial. Olha aqui para mim, galerinha. Fatores abióticos. Lembrando, misericórdia, professor. Tem tudo isso, todas as minhas atividades. Quando eu vou de manhã cedo cuidar das práticas da horta ali com meu pai, ou quando eu estou fazendo alguma coisa lá no pomar, lá na plantação de cacau, plantação de cupuaçu, quais são esses fatores abióticos? Então, existem várias interferências. Fatores abióticos e fatores bióticos.
Calma aí, deixa eu dar uma olhadinha, dá uma olhada lá na tela. Só para ver, tá falando de fatores abióticos? Não, vem para cá, olha aqui para mim. Então, só para a gente relembrar, fatores bióticos e abióticos. Os fatores abióticos são esses que eu estava falando para vocês. Qual, professor? Bactérias de solo, fungos. Por que bactérias de solo? Porque existem bactérias específicas do solo, tá? São bactérias específicas do solo e também estão interagindo lá no sistema radicular. Vamos falar específico delas, tá? Bactérias de solo, fungos, artrópode, que nós vamos conhecer alguns, que auxiliam o processo de decomposição. Então, todo que for ser vivo, bactéria, fungos, artrópodes, minhoca, anelídeos, são seres vivos que estão ali no solo ou no ambiente, são bióticos. Fatores abióticos. Pronto. Fatores abióticos, meus queridos, são os minerais. O NPK, o cálcio, fósforo, potássio, alumínio, enxofre, manganês. Essas palavrinhas que já vêm lá da química, não é novidade para nós. Eles estão ali no solo, ou estão em estruturas vegetais, ou restos de alimento, ou então em fezes de animais, que vão passar por um processo de decomposição e vão disponibilizar esses elementos químicos que favorecem o desenvolvimento de um vegetal. Lembra aqui comigo, vamos aqui junto. Olha só, galerinha, para lembrar. Professor, fatores bióticos, então, são os seres vivos, micro-organismos, que se relacionam, têm uma interação com matéria orgânica que vai decompor e vai tirar o que dessa matéria orgânica? Elementos químicos, que são os abióticos. Bio, vida. Ótico é estrutura, local. Fatores, água é abiótico. A iluminação, como o sol, abiótico. Exemplo, a relação da concentração de alumínio e manganês podem alterar o pH do solo. E esses elementos, se tiverem maior ou menor quantidade, que nós vamos ver lá na frente, podem impedir com que os nutrientes para desenvolver como nitrogênio, o nitrogênio tem várias funções. Uma delas é desenvolver o nitrogênio e a ureia. É desenvolver o potencial de nitrogênio e ureia. É favorecer o potencial de desenvolvimento foliar. Então, como eles vão desenvolver, dar condições, lá na frente vai ver, dar condições que a alface, as folhas do pé de cupuaçu, as folhas do pé do cacau, do milho, da soja, se desenvolvam. E quando nós temos folhas bem desenvolvidas, ocorre fotossíntese. Ocorreu fotossíntese, produz hormônio de floração. Produziu hormônio de floração, acontece a frutificação. E aí você colhe. Agora, se esses fatores abióticos, concentração de alumínio, concentração de alumínio, manganês, se eles estiverem... Alumínio, manganês... Alumínio, manganês... Se tiverem concentrações diferentes, eles não vão disponibilizar. Um exemplo que eu estou dando agora é o nitrogênio. Outro exemplo é o fósforo. Outro exemplo é o potássio. Está lá. Esses elementos químicos que são abióticos estão lá. Só que não ficam disponíveis para que o sistema radicular absorva. Então, tudo que é elemento químico, que é iluminação, calor, temperatura, são abióticos. Tudo que estiver envolvendo seres vivos são bióticos. Então, essa relação de fatores bióticos e abióticos, ok? Olha lá na tela, queridos. Meu Deus, eu falo muito, mostro menos. Então, aí, ó, fatores abióticos é essa relação.
dentro de um manejo, dentro de uma relação natural e artificial. Que relação natural e artificial é essa, professor? Olha aí, é um ecossistema natural e um ecossistema artificial. Então vamos entender direitinho o que é isso aí, ó. Dentro de um ecossistema natural, não há controle do homem em relação às interações das espécies e os tipos de relações indeterminado pela natureza ao longo de milênios de transformações. Isso é natural. Significa que todas essas relações que ocorrem entre um determinado ecossistema dentro, vamos supor, ervilha, quando a ervilha nativa, soja nativa, um milho nativo, que é aquele milho que não tem uma... É um milho que não é... que ele é produzido naturalmente sem interferência do homem. Os grãos, a espiga, totalmente desuniformes. Não tem uma interferência nessa produtividade, ok? Olha lá na tela. Quando nós estamos falando sobre um ecossistema artificial, aí sim, é determinados por ações humanas, interferência dentro da dinâmica de relação entre vegetal, animal, aqui pro tio, vegetal, animal e também temperatura, umidade. Exemplo, prof, tem uma determinada produção dentro da, tô lembrando aqui da silvicultura, que a... fugiu agora o nome, mas é, na olericultura, a gente tem essa produção que a gente precisa controlar a temperatura. Como é que você controla a temperatura da produção de um determinado vegetal? Estufa. Como é que você controla a produção de um determinado vegetal em relação à umidade? Estufa. Então a gente altera aquele ambiente, modifica uma estrutura para conseguir controlar fatores abióticos, temperatura, umidade. Quer ver uma coisa, um outro exemplo de um eco, a mudança com a interação do homem num ecossistema artificial? Hidroponia. Dentro da agricultura, nós temos o setor da horticultura, que faz, então, uma mudança estrutural onde eu altero o processo de aquisição, de como eu vou conduzir os minerais que, ora, abióticos, estão no solo, fiquem em um sistema hídrico de água, que não tem solo nesse sistema, e a disponibilizar esses nutrientes para os vegetais em um sistema totalmente diferente, que é a hidroponia. Então, tem essa alteração, tá bom? Olha lá na tela, queridos. Então vamos continuar. Dentro do sistema, do ecossistema natural, né, a natureza é responsável pela criação do ambiente e pela evolução da comunidade. E a formação original desse ecossistema não sofre e não tem interferência. Então a gente chama natural, tá? Prof, pra cá. Os slides, aqui pro tio. Nos slides, queridos, nós estamos vendo, eu tô sempre falando desse processo, tá? Mas sempre lembrando para vocês, quando as coisas ocorrem de forma natural, sem interferência de um processo de manejo, né? Lembrando, aqui no segundo ano, nós estamos falando com a agricultura, manejo são todas aquelas práticas que nós desenvolvemos. Tem o manejo da horticultura, é um. O manejo na silvicultura, ele muda, são as práticas que eu vou desenvolver ali dentro. O manejo que eu faço na horticultura clássica é totalmente diferente de quando eu vou para dentro de um galpão, para dentro de uma estufa. O princípio é o mesmo, mas as atividades são diferentes. Nós vamos verificar aqui. Então, quando a gente fala disso, as coisas que ocorrem de forma natural, ela tem um baixo desenvolvimento, um baixo potencial de produtividade, quando deixa a revelia, sem uma técnica. Exemplo, professor, antigamente não se tinha esse conhecimento, você só jogava um grão, a semente, perdão, não é grão, é semente, joga a semente. Um manejo
É quando se faz esse estudo do espaçamento entre cada pé. Quando a gente faz uma covinha e tem um espaçamento entre cada pé de... ou do feijão, ou da alface, coloca a alface, coloca um espaçamento entre um e outro. Em relação a esse espaçamento, disponibilidade hídrica, qual é o tempo que você vai colocar água, em que momento, em que período, né? Em que período? De manhã? Duas vezes? No início, no final? Ou somente no início e no final da tarde? Então, esses tipos de manejos que são colocados em práticas experimentais, você altera o processo natural. Então a gente fala que esse manejo é direcionado para a rentabilidade do que aquele vegetal pode proporcionar. Tá bom? Olha lá na tela, queridos. Então, seguindo em frente aqui, ó. A agroecologia é uma ciência que fornece os princípios agroecológicos básicos para o estudo do tratamento de ecossistema, tanto produtivos quanto preservadores dos recursos naturais. Prof, o que significa produtivo? Como é que eu posso ser produtivo e ainda preservar os recursos naturais? Aqui, queridos, só um exemplo, tá bom? Um exemplo básico. Ai, senhor, vamos lá. Dentro da agricultura, quando você vai utilizar, tem pessoas que fazem agricultura orgânica e outras pessoas não vão para o lado da agricultura tradicional. A diferença é que uma você utiliza, né, nada químico, é tudo natural, seu adubo é de origem natural. Os defensivos agrícolas contra pragas, tanto pragas foliares e pragas de solo, é tudo de ordem natural ou preventiva, que nós vamos ver. E a convencional se usa de adubos químicos e de defensivos químicos. Prof, como é que eu posso, né, se eu sigo a linha orgânica, ou se eu estou na linha tradicional, dentro desses dois ramos, como eu posso fazer ambos sem ter prover, né? Sem eu causar um desequilíbrio ecológico naquela região, naquele solo. Vamos supor que eu tenho uma área, eu tenho um hectare, 10 mil metros quadrados, que eu produzo alface, eu produzo couve, salsinha, cebolinha, tomate. Tá lá, eu tenho na minha horticultura, eu produzo esses condimentos foliares. Como é que eu posso produzir sem agredir o ecossistema daquele solo? Ou orgânico ou convencional. Simples, pessoal. Evita um deles, você tem que evitar lixiviação. Lixiviar, a gente tem o pessoal confunde muito erosão com lixiviação, né? Erosão, nós vamos ver que é a queda, a retirada de terra, né? A terra ela migra de um lugar para o outro, causando um barranco, causando um declínio. Lixiviação pode ocorrer de duas formas. Lixiviação da matéria orgânica que tu colocou no solo para nutrir o vegetal, para adubar. Lixivia, quer dizer, os nutrientes não ficam retidos no solo. Eles vão para baixo, eles vão fazer uma decantação, eles são carregados pela água durante o sistema de irrigação e vão parar em um córrego. Ok? Claro que se você estiver usando muita matéria orgânica e você não preparar o solo de forma correta, essa lixiviação vai tirar toda a matéria orgânica e vai depositar em um córrego que vai alterar a estrutura química daquele córrego e ali tem o quê? Peixes nativos, ali vai alterar alguma coisa daquele ecossistema. E é orgânico, viu? E químico é a mesma coisa. Então tem como nós utilizarmos, sim, produtos químicos de ordem, que ainda vai vários fatores,
tá? Que tem que ser levado em consideração. Quantidade, período, tempo. O tempo que eu falo é o tempo de uso, de aplicação. Vamos falar um tempo, vamos colocar um nome aqui, que é o período terapêutico, de quanto e quanto tempo você tem que colocar aquilo. Quanto tempo, né? E também, se é recomendado você fazer isso num período mais ameno, de manhã cedo, ou se é recomendado colocar em períodos quentes ou no final da tarde. O que acontece? As pessoas não seguem o processo de aplicação e não tem o controle da dispersão daquilo. Muitas vezes você está passando o defensivo e lá na bula está escrito tomar cuidado do vento, porque você está dispersando. Isso pode parar no solo e na hora do sistema de irrigação, porque é foliar. E tem um período, você aplicou, choveu, aplicou, irrigou, ligou o sistema de irrigação, se isso for parar no solo, ele pode passar por um processo de lixiviação, que é a retirada do que você aplicou e parar num córrego, parar num rio, aonde você se utiliza para fazer seu sistema de irrigação, que abastece um lago. Então, sim, tem como nós utilizarmos as duas vias de forma ecológica, consciente, sem interferir. Tá bom? Vamos lá, vamos seguindo. Olha lá na tela. Misericórdia, como o tempo passa rápido. Então, agroecossistemas. Prof, sobre agroecossistemas. Olha lá, lê junto comigo aí, galera. Agroecossistemas, né? Sustentáveis são sistemas ecológicos que realizam a produtividade, tá, de um determinado grupo, de um determinado produto de consumidores. Em relação à abordagem agroecológica da produção, busca desenvolver agrossistemas com dependência mínima de insumos químicos e energéticos externos. Então, todas as atividades práticas da agroecologia, sempre os insumos químicos são utilizados, pessoal, mínimo possível. Muitos são totalmente inexistentes nessas práticas, tá bom? Aqui para mim, rapidinho. Professor, no sistema agroecológico, então, é utilizado ou não insumos químicos? Não, não se utiliza. Mas se dentro da propriedade a pessoa vacilou, porque sempre tem que verificar aquele manejo de observar atividades preventivas. Produção de maracujá. O que é preventivo? É para evitar. Então, se a pessoa não tomou o cuidado de saber que, olha, daqui 2 semanas vai entrar o sistema de floração do maracujá. Eu sei que daqui a 2 semanas o maracujá começa a florar. Então ele já tem que se preparar com armadilhas ecológicas para evitar a lagarta ou a borboleta, né? Que é a mesma coisa, estágios diferentes. Mas significa que quando ele observar a borboleta, né? Que a gente vai falar disso lá em produção de maracujá, voando sobre a produção, meu querido, com certeza já está tudo infestado da lagarta. Primeiro vem a lagarta, depois a borboleta, vai estar tudo infestado. Então, uma coisa preventiva é conhecer o período produtivo de cada vegetal que você está produzindo, né? O período de desenvolvimento, na verdade, para que você consiga se organizar e fazer uma prevenção. Então, muitas vezes, você está fazendo um sistema agroecológico, um sistema totalmente inexistente de algum insumo químico, mas se você não tiver uma interferência, quando você descuidou de um determinado período, aí não é totalmente agroecológico. Para ser totalmente agroecológico, ele tem que seguir parâmetros. Se estivermos falando de cacau, maracujá, ele tem que conhecer todas as etapas de desenvolvimento daquele vegetal para que ele se organize e produza ações, manejos preventivos, ok? Olha lá na tela, queridos. Então, vamos aos princípios básicos da agroecologia. Lê comigo aí, galera.
conservar e ampliar a biodiversidade do ecossistema, tendo em vista o estabelecimento de numerosas interações entre solo, planta e animal, ampliando a autorregulação do agroecossistema das propriedades. Então, quando a gente faz essa autorregulação, o que é essa autorregulação aí, professor? Autorregulação, meus queridos, é se utilizar, né, de tudo que tem na sua propriedade para auxiliar no processo de desenvolvimento de uma produção. Exemplo, restos de folha, né, de uma determinada cultura, você pode utilizar para cobrir, fazer cobertura morta e aumentar o processo de umidade, retenção de umidade do solo, tá? Aí, assegurar as condições de vida do solo que permitam a manutenção da sua fertilidade. Uma delas, cobertura permanente do solo, quer dizer, produção e manter sem capina, adubação verde, proteção contra ventos, práticas de conservação do solo, rotação de cultura, consorciação das culturas e cultivo em faixa de controles. Todas essas etapas aqui, pessoal, que nós vamos favorecendo, por uma delas, né, que a rotação de cultura favorece você deixar o solo descansar determinados minerais, tá? Terceira, usar espécies ou variedades adaptadas às condições locais. O que significa isso, professor? É, as variedades adaptadas, exemplo, queridos, look at me, aqui ó, dentro dessas variedades, variedades que são mais tolerantes a um solo ácido. Se você está usando uma variedade que é mais tolerante, significa que você não vai precisar usar insumos químicos para corrigir essa acidez. Não precisa corrigir. A cultivar que você está usando já é adaptada a esse determinado solo, ok? Uma olhada lá, galera, lá na tela. Outra, assegurar a produção sustentável sem utilizar insumos químicos. Foi o que a gente acabou de falar também, galera. Se você conhece a estrutura físico-química daquele solo, não precisa, você coloca uma variedade que já é adaptada. Tem outro tipo de exemplo, professor, que essa eu não entendi, não. Uai, se você tem um solo alagado, você também pode se utilizar de uma variedade que tem resistência a resistência não, ela tem tolerância a solos encharcados. Então ela consegue fazer a transpiração do sistema radicular mesmo que está embaixo d'água, se está em solo muito úmido, tá? Diversificar a atividade econômica, né? Buscando a integração entre maximização dos recursos dentro da sua propriedade, a utilizar o que você tem e favorecer a autogestão da produção, tá? Da cultura, estimulando a dinâmica social. Quer dizer, vou produzir o que há necessidade do mercado. E economia ecológica. Dentro desse processo da economia ecológica, nós temos que aproveitar de forma consciente os recursos do seu próprio ambiente. Então você utiliza o que tem no seu ambiente para a sua agricultura. Exemplo, professor, você pode utilizar a própria madeira, os próprios recursos naturais na sua propriedade, ok? E sempre, pessoal, dentro da agroecologia é um conjunto de atividades que prioriza o quê? Os recursos naturais e a sua utilização de forma consciente. E é muito importante, nós estamos frisando aqui, os saberes populares. O que, que está intrínseco dentro desses saberes populares, professor? Aqui para mim, galera. Dentro de saberes populares, a gente sempre retoma aquelas práticas desenvolvidas pelos nossos avós, pelos nossos pais, que eles vão passando para nós dentro da atividade agrícola. E depois, com conhecimento construído com o professor, a gente verifica que as práticas, né, dos saberes empíricos, a gente desenvolve técnicas que a gente fica sabendo, ah, quer dizer que isso acontece, por que eu tenho que deixar o solo com um processo de aeração? Já se faz isso nas práticas dos saberes populares, mas de uma forma de saber como aquilo acontece, ok? Galerinha, finalizamos essa primeira etapa aqui do nosso estudo introdutório sobre agroecologia, os principais sistemas agroecológicos. Daqui a pouco eu te volto para a gente fazer aquele bate-bola, jogo rápido da nossa revisão, tá bom? Tchau, tchau!